A dança da bruxinha, dança preta, dança loura. Agora todo mundo na dancinha da vassoura. Varre para a esquerda, varre para a direita. Levanta a poeira que essa dança é porreta. Piti pipiti pipiti pá. Pipiti pipiti pá. Mas tome cuidado com o cabo da vassoura. É pior do que cenoura, você pode se dar mal. E é com esse clássico da música popular erudita brasileira, que eu abro o vídeo para vocês, o vídeo onde eu vou falar do equilíbrio da vassoura. Claro que essa vassoura aqui não é uma vassoura normal, comum. Essa aqui é uma vassoura de brinquedo que os meus filhos usam para brincar e ajudar na faxina da casa. Galera, na semana passada, no início de fevereiro de 2020, né, para quem tá vendo esse vídeo posteriormente, rolou uma tanto de vídeo aí em diversas redes sociais, Twitter, Facebook, Instagram, eu tenho os três, siga lá. Pessoas equilibrando a vassoura e colocando assim, a NASA falou que por causa do equilíbrio da Terra, da rotação e não sei das quantas e não sei o que lá, você consegue equilibrar uma vassoura. Aqui a gente, é mentira, tá? A NASA não falou nada disso não, você não encontra nada disso na página dela. Eu trouxe uma vassoura porque eu vou conseguir explicar para vocês. Com essa vassoura eu vou conseguir equilibrar ela também. Não tem nada disso, tá, gente? Quando que um corpo entra em equilíbrio? Quando um corpo está em equilíbrio? Existem duas, apenas duas condições. Primeira condição, força resultante igual a zero. Na vassoura atuam apenas duas forças, peso vertical para baixo devido à gravidade, normal, vertical, naquele caso ali, como a superfície da mesa é plana, horizontal, a normal é vertical para cima. As duas forças vão se equilibrar, estão em equilíbrio. Peso, valor da força peso é igual ao valor da força normal. A segunda condição de equilíbrio é o torque resultante ou momento de força resultante é igual a zero. E a gente tem que aprender, para quem não sabe, isso aqui é assunto de primeiro, segundo ano de ensino médio. O torque tem duas, basicamente, né, duas composições. É o valor da força e a distância que essa força está do eixo de rotação, digamos assim. A gente consegue equilibrar uma vassoura em qualquer época do ano, não precisa ser fevereiro de 2020, pode ser março, abril e junho de 2020, maio, você consegue equilibrar, tá? Vamos lá, essa força a gente coloca linha de ação da força, né? Eu vou mostrar para vocês qual é a linha de ação da força. E o braço de alavanca é a distância do eixo de rotação até onde está essa força aplicada. Uma vassoura normal, o centro de gravidade dela está mais próxima, já que a vassoura tem uma massa maior do que o cabo. O centro de massa, o centro de gravidade dela, está mais próxima aqui da vassoura. Então, vocês podem reparar que sempre que a vassoura está em equilíbrio, ela vai cair ou assim ou assim. Dificilmente ela vai cair assim ou assim. Quando que um corpo vai cair? Vou colocar uma outra imagem. Estou colocando outra imagem agora. Um corpo vai cair quando a linha de ação da força estiver fora da área de suporte. O que é a área de suporte? É a área, no caso das cerdas da vassoura, que tocam no chão. Então, a área da vassoura é muito pequena, mas ela a dimensão é ainda menor na lateral da vassoura do que no comprimento da vassoura. Então, por isso que quando ela cai ou assim, tá? Dificilmente ela vai cair assim. E a gente consegue fazer a vassoura equilibrar simplesmente quando nós colocamos a linha de ação da força, peso, dentro da área de suporte, tá? O mesmo não vai acontecer se você tentar equilibrar a vassoura com o cabo dela virado para baixo. Porque a área de suporte é muito pequena, então você não vai conseguir equilibrar.
Não é impossível, mas é muito mais difícil. É algo mais ou menos assim. Aqui está a vassoura, uma vista lateral bem exagerada. A linha de ação da força é a linha pontilhada vermelha. Aqui, aproximadamente, está o centro de gravidade da vassoura. A gente conseguindo fazer a linha de ação da força tá aqui nas cerdas, dentro da área de suporte da vassoura, a vassoura fica em equilíbrio. Mas, se a gente inclina, e eu também exagerei aqui, se a gente inclina a vassoura um pouco, a linha de ação da força dela vai ultrapassar, vai sair da área de suporte, aí ela vai cair, vai tombar. Estamos compreendidos então? Eu peço a você que, caso tenha gostado, inscreva-se no canal, caso queira, dê like no vídeo, compartilhe com seus amigos. Se você fez um videozinho desse da vassoura equilibrando, tá aí a resposta. Se seu amigo fez, também passa pra ele, certinho? Valeu, obrigado, um abraço, tchau!